as festas, quer dizer, há uma procissão de abertura que acontece aqui em Alenquer, tem a abertura e o fecho. Portanto, há uma procissão de abertura que até já teve mais visibilidade, porque já foi no exterior, agora está mais confinada ao espaço fechado da igreja. Ou seja, no final do domingo de Páscoa, há uma pequena procissão que entra pela igreja com aqueles que são os dois grandes símbolos das festas do Espírito Santo, a coroa e a bandeira. E depois há aquilo que nós chamamos uma entronização, quer dizer, o pôr no trono esses símbolos, que depois são incensados, são, enfim, canta-se um cântico de louvor, etc. A coroa, uma coroa é sempre um símbolo de realeza, e portanto a coroa aqui significa que o Espírito Santo deve reinar, porque isso significa que o que está a reinar, não estamos aqui a colocar o religioso a dominar o mundo, não é disso que se trata, porque o Espírito Santo personifica tudo o que é bem, o amor, a paz, a fraternidade, a solidariedade, a entreajuda, portanto, estes valores devem reinar, é isso que a coroa significa. E depois a bandeira. Já o dissemos, o lema é o Espírito sopra onde quer. Uma das maneiras de representar o Espírito, que por natureza é invisível, é o vento. Né? E portanto aquela bandeira, quando vem na posição desfraldada e agitada pelo vento, quer dizer isso mesmo, quer sublinhar o significado e a importância deste lema. O Espírito não conhece fronteiras, nem a Igreja tem mão nele. Quer dizer, o Espírito é aberto. Toca onde quer. Para além das procissões intercalares que se realizam em cada uma das terras e com a preenchência dos domingos, no fim de semana último, no do Pentecostes, há duas importantes procissões, e essas têm sempre muita adesão, aqui em Alenquer de novo. Na véspera, portanto no sábado à noite, a chamada procissão da luz, que é uma procissão cheia de beleza, o Espírito é belo, e que atrai muita gente, muitos forasteiros que vêm, porque ela é realizada à noite, e é toda é como que uma mancha de luz que avança, não apenas a luz das velas empunhadas por aqueles que se integram na procissão, mas são as candeias que ladeiam o trajeto que a procissão vai fazendo, desde a Igreja do Espírito Santo, de onde parte, até à Igreja de São Francisco, anexa a estes claustros onde nos encontramos. Aliás, só aqui um parênteses para dizer, este espaço tem muito a ver com as festas do Espírito Santo, porque era o antigo convento dos franciscanos. A Rainha Santa bebeu dos franciscanos este espírito de caridade que depois levou à concretização das festas. Fecho parênteses. Então, essa procissão enche de luz e de beleza a noite alenquerense e depois termina, aqui na Igreja de São Francisco, com a celebração da Vigília do Pentecostes. Costuma ser até uma celebração muito participada, quer a procissão, quer depois a missa, pelos jovens, porque há sempre um grupo grande de jovens que se vão crismar no dia seguinte, receber o sacramento, que é por excelência o sacramento do Espírito Santo, e portanto eles são eles normalmente que se encarregam de organizar essa procissão da luz na véspera. Thank you.
do céu veio um fogo devastador. Um fogo que iria transformar os corações amedrontados daqueles que ali se encontravam, dando-lhes uma nova coragem e um novo vigor para se porem de pé e saírem a anunciar a boa nova de Jesus. Foi aqui, neste acontecimento, que se iniciou a Igreja, com o fogo trazido pelo Consolador prometido por Jesus. Este Espírito Santo é aquele que será uma água viva, que nos transforma em fonte, que traz com ele a paz às tempestades do dia a dia. No próprio dia do Pentecostes, temos a missa solene, habitualmente presidida por um bispo, que tem sido sempre o próprio Patriarca de Lisboa, já veio presidir quer o anterior, Dom José Policarpo, quer o atual, Dom Manuel Clemente, já vieram, quer um quer outro, vieram presidir às festas, e quando não vem, vem um dos bispos auxiliares que presidem às festas, administra-se o sacramento do Crisma e depois faz-se a grande procissão do Espírito Santo. Eu digo grande, de facto, é a procissão mais extensa que fazemos aqui em Alenquer. Podemos continuar com o amarelo nos cantos. Ok. Deve chegar. Até porque a gente tem que poupar nos vermelhos. Acho que tem daquele lado, não sei. Tirar lá qualquer coisinha. Tá, bora. 1, 2, 3. Isso. Boa. Leva bem aí. Está. Agora pode ver aí. Andamos a empurrar os outros, não é? Tem uma série de elementos, eu não vou ser capaz sequer de os citar a todos, mas basicamente abre como todas as procissões com a cruz. Depois tem uma fanfarra de gaiteiros, é tradição nestas festas e portanto que vão a abrir o cortejo. Depois há outras forças vivas, nomeadamente as tais que se preocupam com o bem comum, que entregam também a procissão. Não consigo citar todas de cor, são muitas, mas estou-me a lembrar dos escuteiros, por exemplo, há sempre uma delegação de escuteiros que vai na procissão. A Irmandade do Senhor dos Passos. Depois, como não podia deixar de ser, vão os símbolos, aqueles tais símbolos que foram entronizados no primeiro dia, a coroa e a bandeira, e que simbolicamente e significativamente são transportados por crianças. Porque a criança é o símbolo exatamente da pureza, da inocência, é aquele ser humano que ainda não tem maldade, não é? Mas no final vai o pálio com o bispo, que preside à festa, que já presidiu à missa, porque a missa antecede a procissão, e que depois fará uma alocução para todos os que estiverem lá embaixo no Largo do Espírito Santo. E depois, a finalizar, por trás do pálio, vão aquelas entidades civis que se incorporam, a Câmara, a Santa Casa da Misericórdia, e não podia faltar a Filarmónica, a banda Filarmónica, que vai a dar aquele colorido e aquele tom de festa à procissão. E depois, finalmente, o grupo numeroso sempre de fiéis e outros que se queiram integrar e que acompanham a procissão, que, como digo, com estes componentes todos, é enorme, é enorme. Thank you.
lá embaixo no Largo do Espírito Santo, preparados para participar no Bodo. Ah, e nessa alocução, simbolicamente, benze o pão e o vinho que os tais representantes das freguesias traziam, e nessa bênção está a benzer a mesa, que depois vai ser partilhada por todos. É muito curiosa esta posição, porque não é uma manifestação exclusivamente religiosa e cristã. Sim, com certeza, a sua força está aí, mas depois aglutina-se àquela posição as juntas de freguesia, os miúdos das escolas, enfim, é uma posição, são quilómetros de posição, quer dizer, quando a posição está a chegar ao fim, eu não direi que ainda está a parte de trás a sair da igreja, mas é quase, lá chegaremos. Quando chega lá abaixo, junto, muito significativamente, à igreja e à albergaria do Espírito Santo, já estão as mesas postas e é um grande bolo. No passado, o bodo era uma refeição que a Rainha Santa e a organização das festas de então preparava para oferecer aos pobres. Àqueles que, de facto, não tinham mesmo pão para a boca. Mas hoje os pobres, voltamos àquela questão do início, como é que pensámos as festas e qual era o espírito de então. Hoje os pobres não são só os que não têm pão para a boca. Esses são, com certeza. Mas hoje há pobres de muitas pobrezas, não é? Pobres de espírito, pobres de valores, pobres de... E a mesa tem um condão, quer dizer, todos nós fazemos essa experiência. Quando um grupo se senta à volta da mesa, gera-se naturalmente um espírito de convivialidade, criam-se laços, constroem-se amizades novas, surgem amizades novas, surgem casamentos, namoros, à mesa, é assim, quer dizer, o amor está lá. E, portanto, pôr à volta de uma mesa aberta, toda uma comunidade, isso é bom, é positivo, é dizer-se, é só aquele momento, as pessoas vão lá para comer e beber. Está bem, mas se calhar às tantas, olha, esbarra com um com quem não está das melhores relações e quem sabe se tudo aquilo que ouviu no sermão da procissão, se tudo aquilo que bebeu do espírito das festas, não ajuda a quebrar. Nós, crentes, acreditamos nesta força do Espírito que sopra onde quer e que vai trabalhando o coração dos homens e que, de facto, não deixa de nos surpreender. E as festas têm toda esta valência, portanto, que, repito e insisto, não é apenas uma manifestação religiosa, mas é muito mais do que isso, porque o Espírito Santo é universal.